sempre bom lembrar que um copo vazio está cheio de ar. Custa, né? Lembrar. O copo nunca está vazio. Muito bom encontrar vocês aqui. Ó, tem bastante gente já, hein? Que beleza. Muito bem. Todos animados? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou tomar uma providência. Eu vou colocar um fone de ouvido. Acho que isso pode facilitar a nossa vida. Tanto a minha, quanto a de vocês. Temos aqui o fone. Vamos colocar aqui no meu ouvido. Enquanto isso, a gente espera o nosso convidado chegar. E acabei de mandar uma mensagem aqui no Instagram. Aliás, uma mensagem aqui no WhatsApp, que eu não vou ler, porque estou ao vivo. Vamos instalar isso aqui. Peraí. Um momento. Atenção, vai dar certo. Calma. Agora sim. Devem estar me ouvindo melhor. Não é isso? Vamos ver aqui se nosso convidado está. O convidado de hoje é Teco Martins. Olha ele aqui, ó. Vamos convidá-lo. Pá. Deverá chegar em poucos instantes. 5, 4, 3. Chegou. Alô! Olá, amigo, como vai você? Salve, salve, meu irmão, Thunder. Que moderno isso aqui, hein, cara? Você está numa. Você está numa câmera de eco? Eu não sei. Tá muito ruim o som aí? Eu não sei, não, cara. Não tá ruim. Mas está, tem um eco, assim, tem um tipo um reverb. Você está numa nave. Eu tô numa nave, tô na cozinha do meu primo, cara. Porque o que acontece, Thunder? Fui morar em parte rural, né? Faz uns 4, 5 anos. Oh. É, moro em estrada de terra, me envolvi com agrofloresta, plantar comida e tal. E só que onde eu moro a internet é muito, muito ruim, muito fraca, né? Sei. Então eu tenho um primo aqui muito querido que mora na cidade, né? Aí eu peguei 30 minutinhos de carro e vim aqui na cozinha do meu primo. Ele tá aqui do meu lado, por sinal. Qual o nome dele? É Moisés. Grande Moisés. É, Moisés. A especialidade de Moisés é abrir o mar, né? Ele abre o mar e passa por dentro e traz todo mundo junto. Vamos lá. Moisés, o Moisés, ele abre vários mares pra mim. É meu primo querido, que compõe também, é músico. Aí, enfim. E hoje está cedendo a internet aqui para eu conversar com você, matar saudades. Obrigado, Moisés. Moisés que inclusive tem aqui nas tábuas, né? Tem Moisés, ele recebeu, né, os 10 mandamentos, né? Exatamente. É. Disseram que eram 12, né? Que 2 caíram no chão, quebraram, e daí ficaram só 10. Ah, isso eu não sabia, É. Eu sei que o Moisés, ele é o, por assim dizer, líder, né, da era de Áries, né? Depois veio Jesus, que é a era de peixes, e agora a gente está aí no meio do caminho para chegar na era de aquário, que seria Saint Germain, né? Qual o seu signo, Teco? É Libra. Ah, isso explica muita coisa. Tá vendo? Certo. Eu sou de Áries. Eu sei, Thunder, eu lembro do nosso tempo lá de MTV, essas conversas, né, cara? Porque o que acontece foi o seguinte, que quando a gente se conheceu, né, o Rancor tinha lançado o disco Seiva, né? O Seiva a gente fez cada música para um signo, né? Então a gente tinha bastante esse papo na época e como você foi uma figura muito emblemática, muito importante pra gente nessa época, a gente chegou até essa conversa, né? Que você é Áries com ascendente Leão. Não me esqueço disso, não, cara. Uau! Muito bom, excelente, excelente. É. Sabe que, assim, o lance da astrologia é uma ciência, né? Uma ciência, assim, tem muito de observação e comportamento, né? Os arquétipos, tem um monte de coisa envolvida, né? E, assim, é muito interessante porque, assim, ao mesmo tempo que não é puramente matemático, tem uma interpretação ali, é muito certeiro, assim, né? Ele vai sempre no alvo, assim, impressionante, né, cara? Não dá para fugir da astrologia. É muito interessante, muito profundo, e ao mesmo tempo
É perigoso da gente criar certos tipos de preconceito também. Então, Ah, é? antigamente eu me apegava muito a saber qual que é o signo da pessoa, tal. Depois de um tempo eu vi que logo, sei lá, que nem você, fala que é Áries. Aí eu, antes de te conhecer, falava, ah, então é uma pessoa impulsiva, sabe, esse tipo de coisa? Então, Bem possível. eu acho que existe uma ciência muito rica, muito maravilhosa, mas também, se a gente ficar na superfície, pode ser perigosa e Claro. gerar estereótipos, entendeu? Até porque quando você entra na astrologia, tem o signo solar, mas tem o ascendente, tem É. o Vênus, tem etc. Tem muitas, Isso. muitas coisas, e o mais importante também é a caminhada, a trajetória da pessoa aqui. Então, às vezes, a pessoa nasceu no mesmo dia, no mesmo horário, só que é totalmente diferente uma das outras, né? Inclusive, irmãos Isso. gêmeos, por sinal, É, né? Então. aprendizados diferentes, né? É, E mas acidentes diferentes. Sim. eu gosto desse assunto. Eu tive um filho agora, né, Thunder? Meu primeiro filho Parabéns. nasceu no dia 2 de dezembro, e eu, assim, apesar de gostar muito do signo de escorpião, eu torci muito para que fosse Sagitário, assim. Conversei com Quirón. Eu conversava com Quirón todos os dias, cara. Quirón, não sei se você sabe, mas é um centauro muito importante, muito relevante. Eu pedia para Quirón, me manda meu centauro aqui que eu tô esperando ele. Chegou ele no dia 2 de dezembro, dia do samba. Que demais, sensacional, maravilhoso, sensacional, incrível, excelente. Um Dá pré-natal, trabalho, hein? um Dá pré-natal. trabalho, mas é bem isso. Dá trabalho, mas é bom, cara. A rapadura é doce, mas não é mole, né? Não, eu Mas sei eu tô disso. curtindo essa história de ser pai, cara. É uma responsabilidade e tanto, né? E assim, mas daí eu acho que cria uma outra relação, inclusive, com a sua própria vida, porque você passa a viver duas vidas, né? A sua e do seu filho, né? Essas Ah, é. expectativas, planos, projetos, medos, né? Tudo, cara. E é sempre assim. Agora, em primeiro lugar, antes de eu fazer a minha coisa, eu tenho que saber se ele tá bem. Então, assim, eu tinha essa conversa marcada com você. Mas antes eu coloquei ele para ninar, porque ele funciona mais para dormir comigo do que com a minha companheira, né? Ah, é. Então eu coloquei ele para ninar, aí eu vi que ele dormiu, vi que ela tava bem, falei, ó, então eu vou lá conversar com aquele meu amigão lá, e vim para casa do meu primo aqui e tamo junto. Como é que foi essa decisão de mudar para o Interland, assim, de se afastar da megalópole? Você morava em São Paulo, né? Eu morei em São Paulo, nasci e fui criado em São Paulo. Maior parte da minha vida eu passei entre Pirituba e a Lapa de Baixo, né? Então uma parte bem central, assim, em ambos os casos eu morava perto do trem, né? Perto da estação do trem. Então bastante movimentado. Bom, vivi 30 anos bem intensos em São Paulo, sendo que os últimos 10 anos eu não via a hora de ir embora, assim. Né? Mas eu não. O São Paulo, ele tem um imã muito forte, né, cara? É impressionante. Tanto que, sei lá, 18 milhões de pessoas moram aí. Não sei exatamente, mas é por aí, né? Mais que isso. Acho que hoje em dia deve ter até mais. Enfim, faz uns 5 anos que eu consegui, né, vim morar em Indaiatuba. É uma cidade perto de São Paulo, mas eu moro na parte rural, que fica entre Indaiatuba e Itupeva, né? E é isso, hoje em dia planto comida, moro perto de cavalo, de vaca, de serpente. Onde eu moro não chega correio, a água é do poço, porque não tem Sabesp. Sei. Mas eu gosto, cara, eu me identifiquei demais. Eu me identifiquei demais, e daqui eu pretendo ir mais pro meio do mato, assim, né? Eu tive uma relação interessante com o Indaiatuba, porque eu tinha um programa de rádio, ali nos anos 2003 até 2009, eu e Joana Secato. Lembra de Joana Secato, do Bionica? Então, nós tínhamos um programa de rádio e o nosso programa ia para Indaiatuba, na Clipe FM. Eu acho que era Clipe isso. FM. Tô ligado, Clipe FM. Eu teve uma vez até, Thunder, eu não sei se você vai lembrar, mas estava tendo um campeonato, uma espécie de campeonato de bandas aqui de rock. Você Sim. veio participar, ser júri, eu te encontrei aqui. Sim. É verdade, eu fiz algumas vezes isso. Aliás, teve esse ano não, no fim do ano passado, teve mais um desses, virtual, onde participamos como jurados eu, o Fernando Adorni e o Badawi. Olha só. Badawi, do CPM, fomos jurados e escolhemos lá os vencedores.
É, acho Que legal bom. nosso festival. O festival é legal, estar num festival, não necessariamente para competir, mas para tocar, é muito interessante. Imagino que você É. deve ter participado de alguns, né? Ah, o primeiro show do Rancore foi num festival de uma escola que fica na Lapa de Baixo, que chama Pré-Médico, em São Paulo. Foi o primeiro show oficial do Rancore, foi em 2002, no dia seguinte daquele jogo do Brasil e Inglaterra, não sei se você lembra. Uau, lembro. O Ronaldinho Gaúcho fez aquele golaço naquele bigodudo, cara. E Só. foi de madrugada, né? Porque era, eu É. acho que era na Coreia, não lembro, na Coreia, na China, não lembro onde é que é, Coreia ou Japão, não Japão? lembro. Isso. E o jogo foi umas 3, 4 da manhã. É verdade. E aí, direto sem dormir, eu fui e a gente fez o primeiro show, que era um campeonato no Colégio Pré-Médico. A gente não ficou nem entre os 3 primeiros lugares, mas a gente se divertiu bastante. E a gente foi a única banda que continuou. Eu acho muito interessante isso, Thunder, porque até para falar para a galera das bandas, assim, o Rancore participou, porque antigamente, essa época de colégio, quando a gente começou na oitava série, sempre tinha esse tipo de. As oportunidades que a gente tinha era tipo isso, campeonato de banda, né? E a gente nunca ganhou, cara. A gente nunca ganhou, mas a gente sempre continuou. E, né, e as bandas que ganharam, às vezes, foram desistindo. Eu acho que mais importante do que ganhar é você continuar É. fazendo som, né, cara? Exatamente. É, às vezes a pessoa pode ficar desanimada, pô, eu não ganhei o prêmio, acho que eu não tenho talento, acho que eu não vou dar em nada. Eu acho que não tem nada a ver isso aí, cara. Acho que o negócio é você persistir no que você acredita, no que você gosta, e o Rancor foi uma prova disso, né? Pode crer. Demoramos, mas a gente conseguiu tocar o coração de uma galera aí. Pô, muito curioso, né, esse do show após o show do jogo do Brasil e Inglaterra. Sabe que é, na noite anterior ao jogo, eu tinha ido a um lugar ali na Cardeal Arco Verde, era uma casa noturna que tinha ali, para o lançamento do disco do Kiko Zambianchi. E daí Kiko o Zambianchi. baterista que tocava com ele e o guitarrista tocavam comigo também no Devotos. E daí eu Olha fui só. ao show e tal, e daí saindo do show, o show terminou tipo meia-noite, meia-noite e pouco, fomos todos para a casa de Kiko Zambianchi para assistir ao jogo do Brasil e Inglaterra. Foi muito curioso isso. Você estava iniciando, Sim. dando seus primeiros passos. Que Tava, curioso. cara. E depois eu encontrei o Kiko Zambianchi. É muito interessante porque eu fui em alguns shows da época. Eu ganhei ingresso na época do Capital Inicial Acústico, né? Que o Kiko Zambianchi era uma figura muito importante, né? Nessa turnê deles, né? Era. E me marcou bastante o Kiko Zambianchi. Eu acredito que esse disco que ele lançou até foi depois dele ter saído da banda, né? Que ele saiu para Exatamente. lançar, né? E eu encontrei o Kiko Zambianchi depois, eu só encontrei ele no Rock Go. Quando eu Ó. joguei o Rock Go, eu só joguei um Rock Go na minha vida Foi bem? e fui campeão. Ó, uau. Tenho 100% de aproveitamento no Rock Go, cara. Né? E sempre sonhei. E sabe o que é muito louco, Thunder? As voltas que a vida dá, cara. Olha que interessante. Quando eu era comecei com essa história do rancor, isso lá para 2001, 2002, uma banda que a gente gostava bastante era o CPM 22, né? Eles tinham saído do underground, eu gostei deles quando eles lançaram Alguns Quilômetros de Lugar Nenhum, eu comecei a me identificar, tal, Sei. né? E teve uma vez, o primeiro Rock Go que eles foram jogar. Juntou eu, o Candinho, que é o guitarrista do Rancore também, um amigo outro nosso de escola, que é o Gu, e a gente conseguiu ingresso pro Rock Go, não comprava, tinha que ficar ligando na MTV, ligando, ligando, uma hora você conseguia ingresso. E a gente É. conseguiu ingresso pro dia do CPM 22, a gente foi lá meio de fã mesmo, aquela coisa de fã. Então, eu lembro que a gente assistiu o CPM 22, o Rapa, o Natiruts, o Raimundos, prestes ao Rodolfo sair, Só. Charlie Brown, Planet Hemp, Los Hermanos, quando eles nem tinham lançado o Bloco Deu Sozinho ainda. Só. Eram bandas que, pra gente, na época, na oitava série, não existia internet direito. Então, o que a gente tinha acesso era MTV. Então, pra gente, aquilo era assim: nossa, uau! Uau! São os caras que conseguiram aquilo que a gente sonha. Mas Só. o foco mesmo era o CPM. Na época, a gente curtia muito CPM, né? Só.
E eu fui nesse Rock Go, peguei autógrafo do Portoga, na época, Badawi, o Oli, que era a primeira formação. E Só. olha que doido como a vida dá voltas, o mundo dá voltas, como eles dizem. Eu, alguns anos depois, eu joguei no time do CPM 22 e fui campeão. Foi a única vez que eles foram campeões também, foi comigo jogando com eles. Sensacional. Qual era a sua Que posição doido, né, no cara? time? Eu era zagueiro, mas volante, assim. O zagueirão era o Ah, Luciano, que era um saquei. dos melhores do time. Por mais que o Japinha era o mais hypado porque fazia gol, o Japinha era a bandeira. O Luciano era o melhor. O Saquei. Luciano é um bom jogador de futebol, por sinal. Olha só. E aí o que acontece? Eu ficava um pouquinho na frente do Luciano, assim, meio que um zagueiro meio volante, assim, né? E fomos campeões, cara. E por sinal, o mais Fantástico. engraçado desse rolê, cara, é como o mundo dá voltas. Eu comecei a tocar guitarra. Eu comecei a tocar guitarra e sonhei em ter uma banda o dia que eu vi o clipe na MTV do Skank Garota Nacional. O Tá? Eu devia proibidão ter. ou o liberado? Ah, tinha mulher pelada, parecia Ah, era o seios. proibidão, era o proibidão. Era na MTV. E eu devia ter 10 anos, assim, por Que aí. E eu legal, lembro que eu cara. ficava vendo, assim, pulando na cama aquele clipe, assim, falando: uau, que É um legal, puta que legal. som, né? É um puta E som. eu falei, eu quero tocar guitarra, eu quero ser igual o Samuel Rosa, tipo, esse cara é o máximo, tá ligado? Ele jogava muito bem no Rock E and Roll, por sinal. aí que tá, aí que Não? tá. Aí Não é eu verdade? jogava muito, e Joga ele muito. foram campeões, sei lá quantas vezes, E mas eu gostava de joguei ganhar. contra o Samuel Rosa. Ah, você ganhou dele? E eu falei, Samuel, antes de começar, ele provavelmente nem lembra, deve ouvir isso todo canto. Eu falei, Samuel, eu sou músico por sua causa, cara. Que legal! Eu te admiro muito, eu te amo. Dele, pô, maneiro, maneiro, legal. Tipo, Maneiro. aquele jeitinho mineiro, né? Carismático, maravilhoso. Só. Mas a gente ganhou do Samuel Rosa, ganhei do Ele deve ter Skank. ficado muito putíssimo da vida, porque ele odiava Deve, até. levava a sério, Ele levava a levava sério, muito a cara. sério. Ele levava muito a sério. Eu vi ele brigando lá. Foi um Vi ele time que brigando. a gente temeu um pouco eles. A gente jogou contra Imagino. o Supla também, o Supla jogava muito. O Supla fez gol na É, o gente. Supra também era bom jogador. Supla goleiro, né, cara? Sim. Enfim, histórias. E meu filho chama Samuel, cara, olha que coisa. Oh, mas é por causa do Júlio Rosa, não, né? Muito por causa do Rosa, porque tem uma. Porque, mas foi minha esposa que escolheu. Meu filho chama Ah. Carlos Samuel Melquisedeque. Tá? E eu queria Nomes Melquisedeque. Pra compostos, mim, eu nomes falei, compostos. Eu gosto de nomes compostos. Amanda, desde que tenha Melquisedeque, pode colocar. E ela, a gente, eu, ela tem 9 anos a menos que eu. Eu apresentei para ela o disco Calango. Ela nunca tinha ouvido Calango. Ah, é um belo Aí eu disco. coloquei no carro. Não, Calango é uma das referências máximas para mim, né? É. Eu amo tudo daquele disco, assim. E eu coloquei no disco, no carro, Calango, e falei, vai ouvindo esse disco aí que eu acho que você vai gostar. Só. E tem uma música que eu não sei se você lembra desse disco, mas tem uma música que ela canta assim: Aonde você vai, Sam? Os dias são muitos. Aonde você vai, Noel? Podemos ir juntos. Que é com esse nome Samuel. E aí ela amou essa música. Ela Olha ama essa só, música. E ela fala: que Nossa, esse nome bacana. Samuel é tão bom. E acabou que ficou Samuel, cara. Dudu Doideira, né? Marotti, Dudu Marotti, produtor do disco. Amanhã eu vou encontrar com ele na ciclovia. Dudu Marotti virou ciclista. É o produtor desse disco, de grande sucesso. De grande sucesso. Grande Nossa, produtor, também. grande sucesso. É E verdade. se você puder fazer essa ponte para mim um dia, Pô, eu agradeço lógico. demais, cara. Claro, velho, certamente. Realmente, esse disco é uma pérola, assim. É, sem dúvida que é. Eu lembro do Skank na MTV, em 1993. Eles foram lá pela primeira vez, tinham lançado uma demo. E eles foram no programa do Gastão. E daí, quando terminou o programa, eu encontrei com eles na saída do estúdio. Assim, falei, ah, e aí, beleza? Eles disseram, ah, eu tenho uma banda chamada Skank. Eu falei, nossa, Skank, uau, puxa vida, você dá um pega. E ele disfarçou. E daí, assim, bom, passou um tempo. No ano seguinte, eu estava na MTV, estava na Rede Globo, apresentando Hollywood Rock. E eles fizeram uma apresentação que foi primordial para a carreira deles naquele Hollywood Rock, porque eles botaram fogo na plateia. Foi uma apresentação impecável do Skank que os fez se projetarem para o Brasil inteiro e virar o sucesso que virou depois de alguns anos. É realmente uma banda de muito,
Muito impacto. Muito completa, muito completa. É. E muito louco, cara, porque eu mesmo criança, assim, quando eu conheci Garota Nacional tal, depois eu virei fã de fato do Skank, os 2 anos depois. E o meu favorito da banda era o Lelo Zanetti, cara. Eu piro naquele baixista lá, cara. Gente Ele me boníssima. cativava. Eu nunca conheci ele, mas Gente tipo. fina. E é raro, né, uma criança olhar para um baixista, né? Tipo, É. eu falava, nossa, esse baixista, ele é muito bom. Mas eu tinha 12 anos, sei lá. Só. Eu Sabe pirava no baixista, muito exótico, né? eu sempre pirei no baixo porque meu pai tocava contrabaixo. Ah, é, Alguma parte você é sim. baixista, por sinal, né? Sim, Verdade. mais ou menos. Você, por exemplo, você tem algum músico na família? Tenho o meu tio, ele é percussionista, né? Eu comecei com essa história de música. Na verdade, a primeira lembrança, outro dia eu fiz uma regressão, né? Regressão mental. É a primeira lembrança que eu tenho da minha vida é de um ensaio que o meu tio me levou. Meu tio, ele é percussionista. E o que acontece, Olha. Thunder? Meus pais, quando eu nasci, minha mãe tinha 20 anos, meu pai 25, né? E então eles e quebrados de grana, né? Zero grana daquele Certo. jeito. Eles se conheceram há 3 meses, tá? Quando eu nasci. Certo. Então, não, então foi um furacão na vida deles. Então, eles não conseguiam ficar tanto tempo comigo. Eles precisavam trabalhar, precisavam dar um jeito na vida deles, né? Então, eu Sim. fui. Não tô falando que eles foram me abandonar de maneira alguma. Sempre foram muito presentes para mim. Mas eu também fui muito criado por outras pessoas da minha família, entendeu? Às vezes eu ficava com meu tio, que é meu padrinho, às vezes eu ficava com minha avó, às vezes ficava com meu avô, e às vezes ficava com esse meu tio, que era mais jovem, na época ele devia ter o seu, sei lá, 21 anos, sei lá, 20 anos, e ele era percussionista, ele me levou para um ensaio, e aquilo, cara, abriu minha cabeça demais. Que Tipo, desde que eu me conheço demais. por gente, eu quero ser músico, cara. Então, quando eu era criança, tipo, tinha as apresentações de escola de música, tá ligado? Sim. Aí eu era o cara que cantava. Isso com 6 anos, 5 anos. Só. Eu sempre quis ser músico, sempre tive uma chamada assim. E eu acredito que muito veio desse meu tio, que é o Que Pichu. louco, que É, legal. que hoje em dia ele faz música para criança só. Ele chegou a tocar com o Gilberto Gil, chegou a tocar com Uau! o Patrícia Marques. Não, ele é fera, ele é músico de orquestra, ele é fera demais. Demais. Eu não sei se Ele é você estudado. chegou a ler esse negócio aqui. Não li, eu nem sabia É a minha que tinha. biografia, né? É a minha biografia. Olha, que tem Verdade. história, hein, Thunder? Tem história. Inclusive, tem uma história nossa nesse livro, de quando Qual? fizemos aquela Uau! homenagem ao Chorão. Tá aqui. Ah, Eu sim. relato essa história aqui, que você estava lá com a gente. Faz Mas 8 no anos, livro é né, em para falar o março seguinte, agora. que no livro tem uma das minhas primeiras lembranças de infância, uma das primeiras reminiscências é eu no ensaio da banda do meu pai, hipnotizado com os instrumentos musicais todos ali. Meu irmão não se interessava, minha irmã também não, mas eu ia no ensaio, eu pedia para o ensaio e ficava olhando a bateria, o contrabaixo, o piano. Eu ficava pirado com aquilo, fiquei tão enlouquecido com aquilo que depois de poucos meses eu fiz aniversário de 6 anos e meu pai me deu um violão de Jorge, que é aquele que está ali, ó, aquele violão Ah, ali. é também. É, Meu ele está primeiro vivo. violão foi o de Jorge também, que está vivo É. também. Então, assim, eu acho que isso marca a gente demais. E sempre tinha Marca. aquele desejo de falar assim: eu quero estar próximo da música. Então, eu acho que isso foi decisivo mesmo para você e para mim. É, você vê essas coisas de criança que muda tudo. Isso é que eu estou percebendo muito com meu bebê, cara. É. O quanto a gente tem que estar atento com detalhes. Sei. Porque esses detalhes, principalmente nessa fase que o cérebro está muito em desenvolvimento, marca demais, cara. Então eu canto muito pro meu filho, eu canto muito, Que eu ótimo. tô colocando bastante Bach. Eu adorei Bach. Bach é para ele, que ele acalma. E eu Só? faço muito essa voz, cara. Tem uma voz que eu faço, ô Thunder, não sei se vai pegar direito no microfone aqui, mas que ele ama, minha mãe ficou atormentada, a hora que ela viu, ela falou, você é louco de fazer isso, mas quando ela viu os olhos dele, ele adora quando eu faço assim, ó, ele fica assim, ó,
Mano, isso aí parece aquele instrumento australiano, não sei, não lembro o nome, não lembro o nome. É o didgeridoo, né? O didgeridoo humano. Nossa, você é louco, deve ser maravilhoso. Aí eu faço pro bebezinho, cara, ele adora, ele ama, cara. Que demais! Olha quem está aqui conosco. Stephanie Ventura está conosco. Steph, saudades. Oi. É, muita gente legal está aqui na nossa live. O Fernandinho, Backdoor está conosco, inclusive. É, muita gente bacana está aqui acompanhando a nossa live. É, as pessoas ficam perguntando: e aí, o Rancor voltou de vez? É uma curiosidade de fã, você tem que acabar respondendo. Sim. Greg Maia está conosco. Olha o Greg Greg, Maia. né? O Greg, nossa, é o cara que tocou muito com o Rancor. Ele tinha uma banda É? antes chamada Ambiente, muito boa a banda, Ó. Ambiente. E pouco a pouco depois ele migrou pro Terno Rei, né, É, cara? isso. É, mas sempre foi um menino muito talentoso, assim, com muita vontade de fazer música, assim. Eu fico muito Só. feliz com o sucesso dele, do Bruno, do Ali, do Luiz, que são, Só. conheço eles, ó. É, da época da escola. O Luiz, ele era Que do meu louco. terceiro colegial, né? Que Mas, legal. enfim, Sim. bicho, quanto ao Rancore, cara, a gente fez essa live, que foi surreal, tá sendo, né? Ainda, porque a gente tá liberando os vídeos pouco a pouco. E é isso, assim. O Candinho mora em Berlim, eu vim morar aqui no meio do mato, né, cara? Então, cada um tem uma vida. É, agora um pouco longe, mas a gente se fala muito, a gente se ama muito, a gente é muito amigo e a vontade é sim se encontrar e fazer som, né? Então, que nem a gente fez essa live agora, que o Candinho veio visitar a família dele e enfim, o Pio do Hangar 110 facilitou e a gente conseguiu fazer essa live Certo. que foi uma, realmente a gente sabia que o Rancor mexia com a galera, mas a gente não esperava uma reação ainda assim, né? Certo. Porque, por exemplo, Thunder, sem a gente pedir, a gente não pediu para ninguém digitar nada. A gente não é que a gente estimulou, façam isso, mas a gente foi trending topics do Twitter, Que cara. A gente, louco. o Flamengo, o campeão e a Karol Conká Olha saindo só. do Big Brother. Tipo, surreal. E, enfim, tá uma repercussão muito legal. A gente marcou a vida das pessoas, né? E isso é muito importante, muito especial. Acho que chegou um cara, me mandou um inbox no Instagram que falou que ele ia se matar e quando viu a live do Rancor decidiu que não ia se matar. Uau! Esse tipo de Incrível. coisa, assim, que mexe O com a cabeça. Seiva mexeu muito com as pessoas. É, eu não sou exatamente de uma geração, eu sou de uma geração muito anterior à sua. E eu lembro quando a gente se encontrou a primeira vez na MTV, ali no TAR, trocamos uma ideia surreal, foi surrealista, completamente surrealista. Me Eu nunca senti vi em essa Paris, entrevista, Thunder. Eu nunca me vi essa senti em Paris, entrevista. 1921, assim, sabe? Nós tomando absinto. E Sabe o que assim, trocando aconteceu umas aquele ideias dia, Thunder? loucas. Eu vou contar pra galera rapidinho. O que aconteceu é o seguinte: eu já tive na MTV algumas vezes, sei lá, umas quatro vezes, cinco vezes fazer entrevista. E ó, com todo respeito a galera lá que trabalhava, muita gente boa, Sim. mas assim, eu sentia que era uma coisa assim, às vezes a gente queria falar da música e perguntava se a gente estava solteiro, sabe, uma coisa meio assim? Sabe, uma coisa que. E aí depois de um tempo a gente ficou, putz, cara, isso é importante pra gente divulgar, mas também, meu, que saco, mas com todo respeito, não quero desmerecer ninguém, tá? Sim. Aí eu não sabia que você ia entrevistar. Eu não Sei. sabia. E aí ia ter mais uma entrevista. Eu não sei lá quem falou que nas escadarias do lado de fora da MTV podia fazer uma ligação direta pra Diá, né? Podia. Aí eu fiz essa ligação direta. E Certo. aí, quando eu voltei dessa ligação, eu fiquei sabendo que quem ia me entrevistar era você, cara. E aí, Certo. voltando na minha cabeça, o que acontece? Quando eu era criança, eu era muito fã de TV Colosso. Muito fã. Ah, claro. Lógico. Pirava. Era uma coisa que me marcou muito. E você é um figurão do TV Colosso, com aquele cabelo diferente, aquela roupa maneira, né? O Então eu Thunderdog, lembro. né? Exato. E aí depois na MTV, né, você foi muito marcante para mim na MTV, porque eu só assistia MTV, a gente não tinha internet naquela época, então quem gostava de Sim. música, e a minha MTV não era de TV a cabo, não, era de TV com antena de bombril, que ficava tudo Só, chiado, mas era a única coisa que eu só. via, né?
E aí você apareceu, cara. E aí foi aquela maravilha que o pessoal, eu lembro foi que foi num ambiente de escritório da MTV e todo só. Mundo parou tudo, né, pra ver, tipo, mano, esse cara é muito louco, né, olhando pra mim, né, mas eu nunca vi essa entrevista, eu nunca vi, você viu? Era no programa do VMB, vocês, inclusive, vocês participaram desse VMB, né? Eu curtiria muito ver essa entrevista, cara. Então, todos os arquivos da MTV devem estar guardados lá no prédio da Abril, que provavelmente vai disponibilizar isso para o grande público, porque eles têm essa obrigação, né? Afinal de contas, eles podem ser dono do arquivo, mas foi a gente que fez essa TV. Então, a gente está batalhando para que isso vá, isso se torne público, porque é do direito dos fãs da MTV. Isso todo mundo que passou por lá, é muita história. É uma coisa que vai além, né? Vai além do business, né, cara? Eu acredito. Exatamente. É uma questão de cultura. Né? A gente tem. O mais importante é que assim, boa parte do material foi guardado, está salvo, e aí um dia poderá ser disponibilizado na internet. Mas eu lembro perfeitamente desse dia, onde nos conhecemos. É. Foi uma identificação imediata, assim, você foi muito simpático e tal, e a gente se divertiu, né? Foi divertido. É. Começou um papo muito louco, assim. Eu não sabia que você eu lembro que depois, Stanley. Puff, puff. Eu lembro que depois você meio que foi um padrinho pra gente na MTV, né? Todo programa todo queria colocar a gente, né, cara? Pode crer. Eu gostei muito do Seiva. O Seiva foi muito bacana. E eu tava falando dessa dança geracional, porque, pô, eu venho de uma época assim que eu, adolescente, eu curtia rock progressivo. Depois eu curti o punk rock. Mas assim, eu sempre fui. Eu acho que tem algum parafuso a menos que deixa a minha mente aberta. E eu fico receptivo para novas ideias também. E quando eu ouvi. Especialmente mãe. Aquilo eu falei, velho, olha isso, cara. São jovenzinhos cantando uma música de uma profundidade dessa, com uma riqueza de harmonias e arranjos. Eu fiquei muito impressionado. De todos os grupos que estavam ao lado de vocês, que eram os grupos mais ligados à nova geração de hardcore, né? Vocês, para mim, estavam no topo, vocês eram os melhores, assim, porque falavam uma linguagem que me dizia muita coisa. E eu fiquei muito impressionado. Então, eu virei fã. Foi uma conversa onde, ao conhecer o trabalho da banda, me tornei fã. E sou fã até hoje. Por isso que eu fiquei animadão quando vocês falaram que ia rolar a live. Eu falei, nossa, a live dos caras, que legal. Então, foram 10 anos de Seiva, né? Completou 10 anos de Seiva. Sim. E. Enfim, o Save ele marcou muito, né, esse mainstream, foi um passo muito grande, mas eu acredito que para grande parte de quem gosta do Rancor, fã mesmo, a galera que tatuou. O disco que veio anteriormente, que chama Liberta, acho que possivelmente marcou até mais do que o Seiva, mas ele é mais intenso, ele é mais hardcore. O Seiva já é mais psicodélico, tem toda aquela aquelas camadas de guitarra. Mas enfim, são dois discos que marcaram aí a galera, né? Eu hoje em dia, olhando a posteriori, né, mais velho, eu teria feito algumas coisas diferentes em relação à mixagem, lógico, mas eu acho que isso é a coisa mais comum que existe, né? Pra época. Pra época foi o máximo que a gente pôde fazer. A gente se dedicou muito, cara. A gente se dedicou muito. Foi um período bem intenso, bem transformador na minha cabeça, assim. E resultou nisso aí, né? Uma obra que você vê 10 anos depois, a galera quer ouvir ainda. Muito doido, cara. Bom, se dependesse de mim, eu nunca terminaria um disco, porque eu sempre, no dia seguinte, ia querer mexer na mixagem, ia mexer de novo. Então, imagina 10 anos depois você ouve o disco e fala assim: ah, eu colocaria um pouquinho mais de voz aqui, um backing ali e tal, um backing aqui também e tal. Eu lembro que uma vez eu vi o documentário do Paco de Lucía, que eu curto muito ele, né? O Paco de Lucía, eu vi o documentário dele, e uma coisa que ele falou, que o Paco de Lucía, não sei se você conhece, Tander, mas agora ele tá vendo aí, se não conhece. Não, ele é o ápice, ele tá. Os maiores violonistas do planeta. Lá em cima, tá lá. Ele tá lá em cima. Exatamente. E aí ele falava no documentário assim, espanhol, né? Bem emotivo, né? Ele falava: um dia eu faço uma música e eu acho que ela é maravilhosa. Eu penso que eu sou um iluminado. Aí no dia seguinte eu vou ouvir a música e penso:
Que merda, eu não valho nada. Eu falei, É só quando ele tinha autocrítica fala do isso, né, artista, cara? né? Os gênios são assim mesmo, eles procuram pela perfeição, sabem que nunca vão atingir, mas não deixam de procurar. É, eu acho que o artista de verdade ele está atrás disso também, de fazer a obra perfeita, de fazer uma coisa que emociona as pessoas. E assim, quando você realiza a obra, você acaba emocionando as pessoas e a si mesmo, e dá a obra por realizada. Mas no futuro você queria mais, você quer mais, você quer sempre mais, você quer mais, você quer melhorar, você quer adiante. Para atingir o que você mostrou aí agora há pouco, a luz, para atingir a luz mesmo. O artista está atrás disso, da luz E não plena. atinge, né, cara? Não Não? atinge, tipo, Não. a graça eu acho Você, que quando é transcende, quando transcender, vai atingir, né? essa. Ah, mas mesmo o Paco de Lucia, cara, disse que não atingia, né? Então, eu acho que a graça também, eu acho, da arte é muito essa. Você nunca vai chegar, nunca vai ter fim. Você É. nunca vai finalizar, cara. Então, Bom, sempre você vai estar se desafiando, né? a Então, arte do isso. Paco de Lucía já conseguiu um feito fantástico, que é estar na nossa live e a gente reconhecendo que o cara é genial e que ele primava pela arte pura, né? Então isso, eu acho que só por isso, né, cara, já é reconhecimento e prova de que o cara foi longe, longe, muito longe, ele foi muito longe. Tem um disco dele com outros dois violinistas maravilhosos, John McLaughlin também. É, uns caras monstros, uns caras monstros. Agora, depois que você se afastou do Rancor, rolou uma carreira solo contundente, não é isso? Rolaram várias coisas, Thunder. Assim, a real é assim, o Rancor a gente tava no auge mesmo, a gente nunca chegou a gente foi lentamente subindo um degrau por vez, por assim dizer. Sim. E quando a gente tava no ápice assim, eu acho que foi tanta coisa na cabeça, assim, tanta informação, tanta intensidade, que o Candinho que ele é o cara que formou a banda comigo. Foi o Candinho que me chamou para tocar numa banda, Certo. tá? O Candinho, o guitarrista. Ele Sim. que falou, pô, vem em casa, vamos ensaiar e fazer um som. Então, o início do Rancor foi com ele. Lógico, eu fui na casa dele e a partir de então a gente começou a nossa trajetória. Certo. E ao longo de, acho que foram 14 anos na ativa, sem parar, tiveram trocas de integrantes. Nunca, graças a Deus, nunca nenhum brigado, nunca a gente expulsou ninguém. Sempre a pessoa quis sair e na boa, né? Isso é uma coisa que eu agradeço muito, muito mesmo. Mas assim, o Candinho chegou e falou, eu preciso dar um tempo, cara, eu preciso fazer outra coisa na minha vida, não sei se eu vou morar fora, não sei. Tô há 14 anos fazendo isso todo dia, sabe? Às vezes dá. E aí, quem sou eu, né? Enfim, não sei. Aí você tem que entrevistar ele. Mas aí a hora que ele falou assim, eu falei, ah, meu, Candinho, não tô na disposição de botar um guitarrista substituto. Poderia, se o Rancor fosse apenas comércio, uma empresa. Poderia colocar um guitarrista substituto ali e lançar um single por ano e continuar fazendo girar a roda, né? Mas Sim. eu achei mais verdadeiro falar, Candinho, a hora que você quiser tocar, a gente toca. Então vamos estacionar a banda, tá tudo certo, né? O importante é que a gente fique bem entre nós e a hora que você quiser fazer um som, a gente faz. E a gente fez uma tour da despedida em 2014, que gerou o DVD, o disco ao vivo do Rancore com DVD, que inclusive foi gravado assim às pressas, nem a gente nem anunciou que ia gravar um DVD. Eu que no último show falei, mano, bota uns câmera, grava e depois eu dou um jeito. Eu demorei 3 anos depois para fazer esse DVD, deu um puta Sim, trampo. sei. Mas é um DVD que tem um canal, acho que chama Music Box, é Sim, isso? Music Box. Mano, esses caras passam nosso DVD já faz uns 3 anos todos os dias. E isso é muito louco, né? Isso mantém a banda viva também, né? Sempre a galera me marca, olha, tá passando, minha família, sabe? Sei. Enfim. Que legal. E aí a gente fez uma tour, Volta Rancor em 2017, que foi a melhor tour da nossa vida até hoje, assim, questão de público. Tipo, o último show, a gente sozinho colocou 5 mil pessoas pagantes, sabe? Uma coisa que a gente nunca tinha feito, né? O Rancor nunca Sei. foi uma banda gigantesca, tá? A gente nunca chegou sei lá, num nível pop de, sei lá, NX Zero, por exemplo.
Mas a gente tinha o nosso público, mas era uma coisa nichada, né? Mais de nicho. Mas enfim, a gente fez essa tour Volta Rancore, que foi sensacional. E agora a gente fez essa live. E agora a gente fez essa live, nos reencontramos. Enfim, tá, esse foi a trajetória aí do Rancore dos últimos tempos. Em paralelo a isso, Thunder, desde 2009, que foi quando o Rancore lançou o Liberta, eu tenho um projeto de arte de rua, né? Uhum. Que eu toco voz e violão em praças. Eu já fiz mais de 1.000 shows no Brasil. Eu fiz uma tour, por sinal, que chamou Do Oiapoque ao Chuí, que eu fui literalmente do Oiapoque ao Chuí, extremo norte ao extremo sul do Brasil. Foram 111 shows, 111 cidades, sozinho, eu e meu violão, e a deusa, a espiritualidade, fui do Oiapoque ao Chuí tocando. Então tem esse projeto de rua que eu completei 10 anos de arte de rua ano passado, ia começar a turnê e começou a pandemia. Enfim. Tá? Após o Rancore parar, o baterista do Rancore, que é o Alê, e o baixista, o Caged, e eu, junto de outros dois amigos, a gente formou uma banda chamada Sala Espacial. Que não tinha nada a ver com, não tinha nada a ver com Rancore, cara. Já era uma coisa assim, performance, circense, ska, reggae, jazz, forró. A gente começou a querer experimentar outras coisas, tá ligado? A galera esperava que a gente fizesse um novo Rancore. Então muita gente até se decepcionou com a gente. Mas a gente gosta de outros estilos de música. Apesar da gente gostar do punk, do hardcore, do rock, a gente gosta também do gosta de forró, do skunk, do ska, da moda de viola, do Inário, de Santo Daime, do Ponto do Umbanda, tá ligado? A gente quis nesse outro projeto mostrar e experimentar e testar outras coisas. E, enfim, chegou um ponto que o Sala Espacial tinha 16 membros na banda, entre... O meu primo era um deles. Que legal. O meu primo era um deles. Meu primo, ele vestiu uma máscara. Tá até aqui a máscara dele, ó. Cadê ele vestiu essa máscara aqui, máscara. Ó. Ele era um performer e percussionista. É. Olha só. É, e a gente tinha performers, né? A gente tinha cuspidor de fogo, a gente tinha malabares, e a gente fazia um rolê, a gente queria integrar muito as pessoas, cara. Sei. Então a gente fazia um rolê assim, porque a gente viu que a média de público nosso era entre, vai, 16 e 30 anos, tá ligado? Então a gente fazia assim, pessoas abaixo de 10 anos, pessoas acima de 40 anos, pessoas com algum tipo de portabilidade, de sei lá, pessoa cadeirante, ou pessoa que tem cego, alguma coisa, eu não lembro como é que fala, reduzido, enfim, pessoas com condições especiais, vamos dizer assim. E nudistas entravam grátis, então abaixo de 10 anos, acima de 40 anos, pessoas com alguma coisa especial e nudistas entravam grátis no show, cara. E tinha muitos nudistas no show? Tinha muito nudista, cara. Tinha muito nudista. E era muito louco. Seria uma coisa totalmente assim. Eu acho que a gente seria preso se isso tivesse ficado famoso. Eu não sei. Mas, meu, era puro. Não era sexualizado. Não, era puro, o nudismo não é sexualizado. Não é, cara. E assim, às vezes as pessoas falam, ah, só tirava a roupa quem tem o corpo bonito, o corpo bonitão. Nada disso, cara. Todo tipo de gente começou a tirar a roupa e falar, e aí? Saquei. É uma bunda, é um pênis, é um seio, e aí? Isso. E daí? E com crianças junto, com idosos juntos, e evangélico, e a... Candomblé, cara, o Sala Espacial foi uma das coisas mais loucas que rolou na minha vida. Uma experiência muito sociológica, intenso. Hein? Uma experiência sociológica, antropológica, que. Enfim, o Jaque, eu tô falando com a esposa do Moisés. Você conheceu o Moisés no show de sala, não foi? O Moisés encontrou a esposa dele no show de sala. Enfim, cara, o Sala Espacial foi uma. Eu lembro foi uma coisa onda. Muito mágica. Gente, foi muito falou, mágica. Você me mandou material do Sala Espacial. Acho que você chegou a fazer o Thunder Radio Show falando do Sala Espacial, lá na Central 3. Acho que sim. Acho que foi a primeira entrevista do Sala. Assim, pra ser sincero, olhando a posteriori, assim, eu com essa minha autocrítica, assim, eu não gosto muito do resultado do fonográfico. Eu ouço assim, o disco. Como a gente estava pela primeira vez, a gente tinha ficado 14 anos tocando punk, hardcore e rock. Sim. Pra chegar no Seiva, tá ligado? E a gente. A
a gente começou a experimentar no mesmo disco ska, MPB, samba, reggae, musicalidades muito profundas, e foi o nosso primeiro contato com aquilo. Sim. Então eu gostei muito do que a gente fez, dos shows. Os shows foram realmente muito especiais, mas tem gente que gosta. Eu, olhando a posteriori, eu não gosto tanto das músicas. Eu. Sim. Tem uma ou outra que se salva, o Moisés gosta. Eu gosto muito, sei lá. O bebê adora. É que tem muita gente que gosta, mas eu não curto tanto. Hoje em dia. É que a gente lançou um disco duplo com 20 músicas, eu acho que assim, umas 5, 6 são boas. Entendi. Eu não gosto do disco inteiro. Mas enfim, foi muito aprendizado. Então eu já te contei que eu tive esse projeto solo, de rua, o Sala Espacial, e aí depois eu fiz o Luz Ametista, né? Sim. Que o Luz Ametista, eu já lancei 3 discos. Esse sim é um projeto que eu gosto muito. Hoje em dia é o projeto, de todos os projetos que eu tenho mais ouvido no Spotify, passou o Rancore, ele é muito ouvido. Ele é um projeto só para músicas, para rituais xamânicos, né? Eu e minha família, a família da minha esposa, minha sogra, a gente é envolvido com o ritual da ayahuasca, né, do rapé, da sananga, do cambô, enfim. E a gente faz músicas para esses rituais. Olha, e algumas dessas músicas a gente escolhe, dá uma trabalhada melhor e tal. E a gente lançou 3 discos já do Luz Ametista. Que legal! E é um projeto mais ouvido hoje em dia, cara. Existe coincidência? Não existe coincidência? Eu acho que não, cara. Pois é, sabe que hoje, justamente hoje, eu estou lendo Verdade Tropical do Caetano Veloso. Sim. E eu estou nas páginas onde ele descreve a experiência que ele teve com a Ayahuasca. Ele não gostou muito, né? Eu não sei se ele gostou muito, pelo que eu vi. Ele não se dá bem com alteradores de humor. Ele não se dá bem com nenhum deles. Não se deu bem com a cannabis, não se deu bem com nada. Mas ele conta essa experiência que para ele foi muito marcante, né? E o Gil ficou muito emocionado. Ele conta que o Gil chorava muito, ficou muito emocionado. Todo mundo curtiu muito. Ele não se deu bem. Foi muito marcante para ele. Mas assim, eu conheço pessoas que são apaixonadas pelo Ayahuasca. Eu tenho um amigo que é prefeito do Céu do Mapiá, lá no Acre. Ah, o Oswaldo. Ele é um apaixonado, assim. Eu já tentei chegar perto e ainda não foi a minha vez. Mas um dia eu tenho certeza que será. É até um assunto um pouco delicado de se tratar. Quando eu comecei, isso foi em 2006, eu comecei no Santo Daime mesmo, e era um tabu muito grande, assim. Eu lembro que meus amigos punk, que tomava chá de fita e fumava crack, e falava que eu era muito louco. Você é louco de tomar essa coisa? Você é muito louco, os caras tomam chá de fita. Chá de fita. E falava que eu era louco, porque era um tabu tão grande que até os doidão achavam que era de doidão. Sei. Ao longo desses 15 anos se popularizou muito, o que é bom, porque ajuda muita gente, mas ao mesmo tempo eu vejo que tem muita gente tratando esse tema de maneira irresponsável. A ayahuasca não é brincadeira, é uma coisa, é uma medicina muito séria que tem que ser tratada com responsabilidade. Então, se você está me ouvindo aí e quer consagrar, conhecer, pesquise muito bem o lugar que você vai. Exato. Tá? Isso sério. não é para você tomar de vibe, para curtir e ficar doidão. Não é isso. É outra energia, tá bom? A primeira vez que eu conheci o assunto foi um livro chamado Cartas do Iagé, de autoria do... Iagé. William Burroughs. Acho que Iagé. Iagé. William Burroughs, quando ele e o Allen Ginsberg vieram ao Brasil para conhecer... O Iagé, então. O Iagé. Iagé é um nome da Ayahuasca. Esse livro em 1984, eu acho, quando lançaram a literatura beat no Brasil. Aliás, alguém acabou de escrever que o Ayahuasca não é LSD, mas o LSD também não é brincadeira. Não é tipo assim, não é um LSD. Não pode ser leviano nessa hora. Eu acho que o LSD é uma coisa... uma droga muito poderosa, tem que ser tratada bem com bastante respeito. Assim, eu trato com muito respeito. É uma das poucas substâncias que ainda me interessam, é o LSD. Assim, eu não curto mais a cannabis, cocaína, então nem fudendo. Assim. Mas assim, o LSD eu trato com muito respeito. Assim, os cogumelos mágicos, eu acho muito interessante. Assim, mas é um assunto realmente que tem que ser tratado com bastante seriedade.
Porque, né, porque pode às vezes te levar a para um lugar pessoa. maravilhoso e pode te levar para um inferno. E tem que estar bem atento a essas Exatamente. questões, né? Ah, Exatamente. você está preparando alguma coisa aí para o futuro próximo? Tô, então, aí eu te contei do meu projeto solo, te contei do É. Luz Ametista, te contei do Sala Isso. Espacial, É. e eu lancei já dois discos solo, Certo. Teco Martins, Pete Teco Martins, né? E agora eu tô gravando meu terceiro. Em paralelo, eu tá lançando essa live do Rancore que eu tô trabalhando e lançando aos poucos. Eu tô gravando meu terceiro disco, Thunder, que eu tô curtindo muito, cara. Tô pirando, assim. Eu acho que eu tô encontrando. A gente tem sempre tá procurando, né? Mas eu acho que eu tô encontrando. Eu me uni, eu tenho 34 anos de idade, tá? Eu vi que eu precisava me unir à juventude. Eu falei, ó, eu tô ficando, eu já não sou mais o novinho, né? Criança. Só que é importante ser criança pra música, né? Então eu me uni com dois meninos, Gustavo e Koji, que tem seus 24 anos, 10 anos a menos que eu, eles vêm da cena eletrônica mais underground, os caras foram tocar na Índia, Israel, Sim. Como é que é? Super técnico, os bagulho, mano. Os bagulhos da juventude lá. E aí eu me uni a eles, e ao mesmo tempo eu tô me unindo ao Quiapeta, que tem já mais uns 6, 7, 8 anos mais que eu, que já é cara, é formado em música, erudita, tem todo esse rolê do jazz. Então o meu plano foi esse, me unir a três gerações diferentes para fazer elas dialogarem, né? Fazer um som que encante tanto um cara mais crítico, mais vivido, que curte ouvir, tá ligado? Falar o Sanders, que é o que apeta, quanto essa molecada que puta, vai para as rave, underground, dark e, mano, quer saber de os hardcore moderno, que é os hardcore eletrônico. Enfim. Sim. E falando sobre agrofloresta, porque qual que foi a minha parada, Thunder? A gente está passando por um momento muito insano, né? Sim. Eu acho, da sociedade, assim, que sempre foi insano, mas eu acho que coisas estão aparecendo, coisas que sempre estiveram aí, mas estão sendo levantadas, né? Então, por exemplo, o lance do racismo, né? Quando se fala do racismo. E eu falei, como é que eu vou tratar esse tema, né? Então, tipo, eu sinto que, assim, ao invés de eu falar não seja racista, eu canto uma música pra Exu, que é um tabu, né? Sim. É super normal você ligar na televisão e ver os pastores da Universal falar que Exu é o diabo, que Exu é coisa ruim, sendo que eles estão distorcendo totalmente e reforçando um racismo estrutural. Isso. Então a minha maneira de tratar isso é falando, ao invés de falar não seja racista, racista é errado, que é legal falar também, é já ir direto ao ponto. Estou falando de Exu, já tô que... Então outra coisa, que nem esse desmatamento insano aí que se faz para se comer hambúrguer, para se comer carne, né? Essa destruição, ao invés de eu ficar falando não destrua as matas, não destrua as matas, eu tô falando agrofloresta, que é, eu tô tentando nesse disco trazer propostas para resolver, ao invés de apontar o erro, por assim dizer, eu tô buscando trazer propostas que possam tentar remediar, né, essas coisas que estão acontecendo, né? Abrir então caminhos. Buscando abrir caminhos mesmo, sim, né? Sim. Eu acho que o artista tem muito isso, de quebrar paradigmas, mostrar opções, mostrar sugestões e abrir caminhos mesmo, né? Sim. Então, eu venho falando disso, agrofloresta, permacultura, bioconstrução, religiões de matriz africana, uma sociedade matriarcal, enfim, coisas... Enfim, aí vocês vão ver daqui a pouquinho. Deixa eu preparar aqui minha porção aí. A Valesca mandou um gol vegan aqui. Gol. Olha só, eu acho que deve ser interessantíssimo estar experimentando isso tudo e vivenciando tudo isso, ainda mais agora, neste momento que a gente realmente está passando por um momento dificílimo, a humanidade está passando por um momento difícil, e o brasileiro tem uma potencialidade ainda maior, né? Porque além da gente estar passando por essa pandemia e tendo que lidar com toda essa problemática, a gente está sob o comando de, digamos, governantes um tanto quanto longe da minha visão,
Então, é muito difícil lidar com tudo isso, né? É muito difícil, ao mesmo tempo que eu acho necessário falar o quanto que essas pessoas são péssimas, eu acho que também muitas vezes isso pode estacionar a gente de viver a nossa vida. A gente odeia tanto aquilo. Eu passei por isso, Thunder. Eu odiava tanto, tanto, que eu não conseguia fazer mais nada. Entendeu? E aí a pessoa vence. Entendeu? Saquei. É, eu não Então, sei jogar esse jogo, né? eu enfim, é uma dificuldade aí, mas ao mesmo tempo um desafio. Eu acredito que a humanidade sempre está passando por desafios. Outro dia eu estava conversando com meu pai, né? Antigamente, sei lá, uns, sei lá, não sei quantos mil anos atrás, a gente ficava pensando se o exército romano ia chegar na minha vila, empalar minha esposa, estuprar meu filho e cortar minha cabeça fora. Tipo, eu acho que nunca foi fácil. Se a pessoa idealiza e fala, ah, hoje vivemos tempos sombrios, por mais que a gente vive tempos sombrios, eu acho que quando que não foi sombrio também? Eu não consigo pensar em algum momento onde foi tudo lindo e maravilhoso. Você Eu acho que há consegue? 5 anos atrás foi um pouco menos sombrio do que a gente está passando por agora. Agora tá muito sinistro, né, cara? Agora Tá tá bem muito sinistro. sinistro. É muito sinistro. Assim, é mundial, mas assim, no Brasil, acho que a gente está sendo grandiosos, campeoníssimos. Eu queria. A gente vai ter que encerrar essa live. E eu queria saber o Tá sendo mesmo. seguinte: quando esse tempo novo sai, você tem uma previsão? Sem pressão, tá? Thunder, é o seguinte, cara, eu fiz um financiamento coletivo ano passado, inclusive quero agradecer demais todo mundo que participou. Ó, que Cheguei aí legal. a 120%, eu ia fazer 7 músicas, vou fazer 10. Ó, que Tá? demais. E a minha ideia, Thunder, eu acho que, como eu disse, eu tô tentando dialogar com a juventude, né? Por mais que eu seja um jovem de 34 anos, eu vejo que desde que eu comecei já mudou muito. Esse rolê nosso de comunicação muda muito rápido, cara. E eu, depois de ter lançado um último disco cheio, que foi o meu Logo Solar, eu vi que, cara, eu vou ceder e eu vou lançar um single por vez. Saquei. Eu quero dialogar com as pessoas, cara. Eu vi que lançar disco inteiro é um pouco remar contra a maré. Por mais que a gente tenha todo esse tesão do vinil, da capa, do conceito, de ouvir o disco de uma vez, assim, eu não acho. Eu acho que isso é uma coisa que está ficando muito nicho, cara. Muito nicho de amantes de música, assim como nós, que a gente vive, respira e precisa disso, tá ligado? Eu acho que para Sei. dialogar com a galera, com a massa, o máximo de gente possível, que eu quero. Não é nem por fama, não é por grana, é para conectar com as pessoas mesmo, cara. Sei. Eu sinto que eu quero lançar singles. Eu penso em lançar um single por mês e aí finalizar o disco, entendeu? Esse é meu plano. Entendi. Eu vejo que isso está funcionando hoje em dia. E então eu já gravei 4 músicas, tá? Que eu gostei muito. E que eu pretendo chegar com cada música ter clipe, uma videoaula, um making of, porque gerar conteúdo também com cada música, Sei. né? Olha, Thunder, eu curtiria muito começar a lançar esse disco em abril, cara. Tô trabalhando Tá. para isso, Pô, então é tá? rápido. O primeiro single sem abril, mas no mais tardar assim, maio, junho, mas eu não quero de jeito nenhum passar disso. Mas eu tenho um bebê recém-nascido em casa, tenho uma agrofloresta para cuidar, que dá trabalho, né? Plantar comida dá trabalho, alimento orgânico. Então enfim, fazendo meus malabarismos para viver, sendo artista também nessa pandemia, né, cara? Com todo esse cenário insano aí que você bem explicitou aí, É, né? o Nas últimas. obscurantismo está tomando conta, a gente não pode deixar, né? A gente tem que trazer um pouco de luz para esse cenário, né? Então, é isso que a gente vai trabalhando a cada dia. E é isso, meu irmão. Eu admiro muito você. Vou rasgar um pouco de seda aqui. Você sabe que eu gosto muito de você. Você é um cara muito especial para mim. Valeu. Eu te admiro desde criança e te conhecer depois, eu vi que você era um cara mais legal ainda ao vivo do que eu imaginava, né? Isso é raro. Às vezes a gente idealiza um artista, a gente, nossa, esse cara deve ser muito legal. E quando conhece, vê que não.
não flui tanto, né? Mas que sim. Você sempre fluiu. Curto muito Devotos de Nossa Senhora Aparecida também. Inclusive, eu sou é. Devoto de Nossa Senhora Aparecida. Inclusive, eu nasci no dia 12 de outubro. Ah, pá, eu nasci sério? Dia 12 de outubro. A gente sério? Tem essa conversa já, é verdade. Eu nasci no dia 12 de outubro. E é isso, Thunder. Te desejo tudo de bom. Conta que comigo vai. Sempre. Obrigado pelo espaço, de coração. Vem me visitar aqui na Agrofloresta, vem conhecer o meu filho, vem quando quiser, cara, tá de sua. Posso ir de bicicleta? Vai, vai, vem de bicicleta. Eu vou. Vem de bicicleta. Muito obrigado. E agradeço muito ao meu primo também aqui, que, aí. Obrigado, que me cedeu a internet, valeu, a Jaque e a Monique também, que ficaram me ouvindo falar aqui com você, ficaram ouvindo minha história, todo que mundo céu. Aí que ficou na live. Um beijo, muita paz pra vocês, tamo junto, tá bom? Eu vou salvar essa live no IGTV. Salva, salva que eu compartilho para quem quiser assistir depois. Se cuida, mano. Se cuida. Abraço. Tchau, pessoal. Tchau. Tchau.